Tá gravando aí. Joga fora, Pedro. Ô, Guilherme. E cadê a estamina? Já mudou? Já. Agora tá esperando o comprador pra casa, né? É. Tem que botar na imobiliária, né? É. Ali, Luiz Anselmo. Luiz Anselmo ali se vira pra poder vender casa quando tá. Quando ele é o responsável. Tem a casa escondida lá acima, tá lá longe, não tem nada, né? Toma aqui! Joga a mãe! Tá falando aqui, ó! Toma aqui, aqui! Tu me amarrou minha linha! Toma aqui, segura aqui! Ei! A tua é a verde, não, né? A tua é a verde! Toma a minha aqui, cadê a tua, Samuel? Tá dando de lado, é de nós, pô! Eita, amarelo! Toma aqui, toma aqui! Toma, Lê! Vem que na hora que eu levo! Vem, toma aqui! Amarelo, deixa eu botar pra descer a cabeça, ó! Tá pegando foco? Cadê aqui, Lê? Não, é, tu vai vir nada. Ô, Felipe, o que é essa pipa aqui do rei? Tira a perda, como é que bota a pipa. Da Bélgica que vai acabar. Achinguinho, olha pra tu! A pipa! Tem que me cortar, viu? Pega uma mina, ó. Puxa aí, tu! Puxa ali, puxa aí. Viveram, hein, Mico? Ah, não vai pra copa. Ali, ó. As duas. Bota aqui.
Mai. Tá. Ei, pai, velho. Cadê? Mai. O mundo tá solto. Cuidado com a rabada aqui, não pega na rabada não. Vem, Gui, vem cá, vem, velho. Gui, segura aqui pra mim, velho. Ô, Gui, segura aqui pra mim. Cadê as outras? Vem. Pedra, as tuas também tá lascada aí, ó. Não, pra mim é só essa aqui, ó. E essa outra? Aqui. Essa aqui, porra. É as duas. Olha eu aqui. Olha! Eu aqui, vem cá pra cá. Manda a bola aí. Vai pra nossa rata, deixa. Não, pipa aí. Não, pipa dessa aí. Pega uma pedra inteira dessa. Toma, já torou uma pipa minha, ô liso. Não, não, não. Não pode torar, né? Tu botou um negócio de pau. E essa aqui, ó. É bom que baixo lá, tá cheio de vento. Bora, cadê o serão, rapaz? Isso era minha linha. Pera aí, vai mais. Vai mais. Ninguém trouxe uma água pra lavar, não. Solta! Ó o mato aí. A gente tava querendo só armação, vamos ver. Passa pra cá, né? Passa pra cá, né? Senão vai cortar, passa pra cá. Tá pegando? Passa pra cá, minha filha, ó.
solta essa linha. Sai de tá pegando tá uma linha. Pera aí, Gui. Pera aí, Gui. Gui, não pega essa merda, não. Sai daí, Gui, pra não pegar isso no olho. Sua mãe, em nome de Jesus, lava de leve. Guilherme, saia lá, Guilherme. Ô pai, tô pegando terra. Pare de pegar terra, porque se você vai pra casa. Ô pai, na moral, leva ele pra casa. Tá bom, rapaz. Ali pra cidade, não tá agora lá.